Hoje a gente vai falar de um filme brasileiro que não foi escolhido para representar o nosso país no Oscar, mas poderia. Hoje a gente fala de Carvão, com direção da Carolina Markovics. Numa pequena cidade do interior, uma família recebe uma proposta interessante financeiramente, mas também perigosa. Eles vão ter que hospedar um desconhecido em sua casa. A partir disso, a vida em família começa a se transformar profundamente. Martin 1 foi escolhido pelo Brasil para representar no Oscar o nosso país. Ele não foi escolhido na shortlist, mas acho que Carvão, que estava disputando o Martin 1, poderia ter entrado. A gente vai falar disso mais para o final do vídeo. Carvão é um filme que fala muito nas entrelinhas, mas ele também é muito eficiente em escancarar cenas muito surpreendentes para gente. Ele não é nada sutil nesse sentido de preparar um terreno. Isso faz com que a gente tenha um choque imenso pelo menos umas 3 vezes no filme. Há várias camadas que o filme aborda aqui. É difícil a gente falar de todas. Com certeza a gente vai deixar alguma de fora. Tem, por exemplo, as relações de classe. Ele fala sobre pobreza, desigualdade social. Ele critica até a relação da igreja. Fala sobre violência também. Sexualidade. Eu acho que o Brasil, ele é muito interseccional, né? A gente tem vários fatores que atravessam todo mundo aqui. E a gente tá falando de uma família muito pobre no interior de uma cidade do Brasil. Então, obviamente, vários fatores sociais são agravados ali naquele espaço. E o filme, ele consegue mostrar isso com uma maestria de uma realidade incrível. A repressão, né, de uma maneira geral, tá muito bem abordada aqui. Eu acho que esse filme, ele já ganha a gente no primeiro ato. Nos primeiros minutos, a gente tem uma boa apresentação da trama. O conflito, ele se desenrola muito rápido. E uma dessas cenas muito chocantes que eu falei acontece, sei lá, nos primeiros 20 minutos do filme. E é uma cena que já questiona a moral da nossa protagonista, mas mesmo assim a gente não desgosta dela, não, né? Porque depois o filme vai desenvolvendo muito bem, vai mostrando a pobreza que eles estão, e eles são personagens quase anestesiados por essa pobreza, então a gente consegue entender mais ou menos porque ela agiu de uma maneira tão imoral. E isso é muito eficiente e muito difícil, porque a gente se depara com um conflito ético muito grande, uma decisão muito questionável, mas mesmo assim a gente compreende. Eu acho que o grau de realismo desse filme é impecável. Eu acho que talvez seja a maior virtude dele, dentre várias outras. Uhum. Todos os elementos da mise-en-scène são perfeitos. A gente tem as interpretações, a gente tem o cenário, as vestimentas, tudo casa direitinho para transformar o filme em máximo natural possível. Parece às vezes que a gente tá vendo um documentário. Sim, eu acho que uma coisa que contribui muito pra isso também são os diálogos. Sim. Os diálogos, eles parecem, eu não sei se eles foram, mas parecem ser bem pouco roteirizados, assim. Algumas expressões, alguns gestos são tão naturais. Mas antes da gente continuar esse vídeo, não deixa de se inscrever aqui no canal. Você ajuda muita gente e fica por dentro dos filmes fora do roteiro comercial. 58 graus de sensação térmica, tá? E a gente aqui, bonito. Se inscreve, galera, ó. Toalhinha, toalhinha, tá? A gente complicado. Passando mal. Complicado. Todos os arcos de todos os personagens, eles são entrelaçados, então isso faz com que a tensão em todos eles, todos os personagens têm alguma tensão dividida. E o filme todo é tenso, é um thriller muito. Ali, quase um faroeste rural, vamos dizer assim, com camadas sociais bem dramáticas. Eu gosto muito como o filme aborda essa ideia de segredo. Na verdade, eu acho que esse é o fio narrativo que une toda a trama. Todos os personagens ali, eles têm algum segredo que eles guardam as 7 chaves e a gente tá doido pra descobrir, mas ao mesmo tempo a gente tem medo de ficar chocado. Eu acho justamente esse tema que o filme consegue abordar melhor. O filme, ele consegue entregar alguns segredos de alguns personagens pra gente, mas é o suficiente só pra gente entender os passos futuros que eles vão dar e os passos que eles já deram até aqui. Aliás, essa ideia de coisas veladas, ela é muito importante pro final. É. Eu acho que é por isso que o final tem tanta força, porque ele acaba com um mistério não resolvido. O filme deixa muitas coisas nas entrelinhas. Tem algumas coisas que ele até deixa em segredo pra ele mesmo. Sim. E a gente tem que tentar adivinhar. E o final, como a Paula falou aqui, é uma sacada muito sagaz do filme, sabe? O filme quase fala pra gente, olha, isso aí é segredo meu. Não vou contar pra vocês. Fica a critério da sua imaginação. Cara, isso é genial. Porque a gente tá lidando numa cidade interior, todo mundo se conhece, as pessoas vão na casa dos outros sem avisar. E o filme, ele consegue colocar a gente nesse lugar. Você não se sente também um morador daquela cidade? Pra mim, o elenco desse filme é o melhor do ano, junto com os Banshees de Annie Sharon, que também o pessoal dá um show, mas aqui
em Carvão, pra mim, ainda é melhor, porque tá tudo muito, muito bem, todo mundo aqui, a gente não consegue ver os atores e sim ali aqueles personagens, parece que realmente eles dão a vida. A Maeve Jenkins faz a mãe do filme, cara, essa personagem é incrível, e eu acho que dá pra muito além de uma repressão maternal, social, de classe, ela vive uma repressão sexual muito grande. E isso é explorado de uma maneira muito gradual no filme, mas também muito compreensiva. Pra mim, a atuação dela é digna de Oscar, eu colocaria ela nesse Oscar, porque ela cria maneirismos verbais, físicos, é algo assim, assustador, de tão bom, de tão natural. O César Bordon é o personagem que é introduzido nessa trama. Eu acho que ele tá aqui pra escancarar essa realidade de diferença de classe social. Como uma pessoa rica, em situação de vulnerabilidade, ainda assim se considera superior a essas pessoas que são extremamente pobres. Ele é muito arrogante, ele é um personagem odiável, mas as sutilezas das relações que se criam, elas tornam ele mais humano. E eu acho que também é cruel a gente ver que, mesmo nessa situação dele de vulnerabilidade, que ele tá ali, ele tem que ficar quieto, ele ainda acha que tem algum poder sobre as pessoas mais pobres e explora elas, isso, né? Isso, assim, nessa eu não situação. Acho que ele acha que tem poder, ele tem o poder. Ele tem, é. O que é horrível. O Rômulo Braga faz o pai aqui, ele tem uma camada também interessante que o filme, aquela questão que a gente falou, que o filme fala sobre diversas repressões, ele tem uma aqui que é interessante, só que eu acho que ela vai se esvaziando de acordo com o andar do filme, eu acho que eu tenho um questionamento sobre ela. Mas ela é complementar a uma outra repressão, a repressão da personagem, da protagonista, que é a mãe. Então acho que ele tá muito mais pra fazer uma conexão com a mãe do que falar sobre esse tema em questão mais profunda. Essa família, ela tem uma estrutura muito brasileira. Ela tem uma mãe que carrega tudo, uma mãe que é de verdade a chefe de família, porque ela toma as decisões importantes da família, ela que cuida de todo mundo. E um pai que ele é meio ausente, assim, emocionalmente, sabe? Mas ele se considera chefe de família porque ele é homem. Então, essa ausência dele no filme não causa estranhamento pra gente, porque eu acho que é uma configuração clássica da família brasileira. Só que o filme introduz aí um elemento que tenta justificar essa ausência que eu achei muito surpreendente. Ainda mais no contexto em que ele está falando sobre isso, sabe? Que é um contexto super machista. E a gente ainda tem a questão da religião, que tá lá em terceiro plano, praticamente, mas sempre vem de uma maneira sensível, sabe? Uma repressão... também religiosa, a gente sente o poder da religião sobre aquelas pessoas mais pobres, então a gente sente que essa instituição explora também essas pessoas, sim, sabe? Todas essas críticas, elas são muito sutis, é assim, elas são resumidas em uma frase, em um gesto no filme, mas a gente consegue pegar. E a gente também tem um filho dessa família, que também é um espetáculo à parte, o garotinho atua demais, ele tem uma maneira de falar engraçada, sabe, meio ríspida assim, parece que ele dá um fora em todo mundo. E ele serve como um alívio cômico, mas eu acho que também serve como quase um simbolismo ali do que aquela família tá plantando, sabe? E o que ela futuramente pode colher, que não é uma coisa muito agradável pelo meio, pela situação toda que o garoto viveu. A gente infelizmente não achou o nome desse ator, eu procurei ali no Google, não consegui achar, infelizmente, quem souber, coloca aqui no comentário que o garoto dá um show. A história bate muito nessa tecla, mas de uma forma sutil, de que ele é o futuro da família e que, assim, como isso vai funcionar a partir das coisas que ele vivencia em casa. Eu acho que é uma crítica meio que da sociedade, né, que é representada por alguns membros ali, uma diretora da escola, uma vizinha, enfim. Essa família toma uma crítica em relação à educação desse garoto e como se só eles fossem culpados e parece que ninguém vê O coisa abrangente, sabe? Sim, o macro. Isso, o macro. Então parece que aquela culpa vai individualizada pro pai e pra mãe. Pra mãe, especificamente. Pra mãe, mais especificamente. Outra coisa que eu gosto muito é que gradualmente o personagem dele ganha muita importância. O final é todo dele. Porque ele é o futuro, então a gente tá falando de como essa história se encerra. A gente tem que falar aqui de novo da tensão do filme, porque eu acho que tem uma cena que é, assim, genial, quando a vizinha da nossa protagonista vai na casa dela e fica fazendo perguntas. Acho que aquela cena ali é sensacional, porque a tensão ali, a cena, fisicamente, ela não é tensa. É uma cena despretensiosa ali, uma cena que a vizinha vai na casa... Mas a gente consegue ver na cabeça delas, a gente consegue sentir essa tensão dentro de cada uma. Eu acho que o filme também ele é muito esperto em colher e plantar sutilmente uma trama maior, que é a seguinte. A gente tá vendo uma situação de uma família ali, mas em quantas famílias daquela localidade essa mesma situação pode estar acontecendo? E ele faz isso com essa cena, que lá no futuro a gente entende. Essa cena é quase um xadrez verbal, sabe? Eu acho que as duas... É um jogo de pergunta e resposta que você tem que...
pensar rápido e responder de uma maneira minuciosa, assim, sabe? Então é genial, assim, o que o roteiro faz, e as interpretações também ganham muita vida aqui. E a conclusão do filme, como a gente também já falou aqui, eu acho que o roteiro, o filme, ele se materializa naquele final, sabe? Parece que é uma pessoa falando com a gente, ele quebra a quarta parede sem quebrar a quarta parede de uma maneira convencional, dá uma piscadinha pra gente e fala, ah, isso aí a gente não vai te falar não, isso aí é nosso segredo, como a gente já falou aqui no vídeo, mas é tão perfeito, parece que o filme vai cair para um clichê que funcionaria ainda, mas ele termina num corte perfeito e impactante. A gente gostou muito de Marte 1, né? Ele também é um filme muito brasileiro. Eu sempre brinco aqui que ele é o Boyhood do Brasil, porque eu gosto da ideia de acompanhar uma família no seu cotidiano. Eu acho que se Carvão tivesse feito uma campanha, é claro que não é culpa nem um pouco das produtoras e distribuidoras e as pessoas que participaram do filme, porque é muito difícil sair com o audiovisual do Brasil. Se tivesse tido a oportunidade de fazer uma campanha de marketing mesmo mais forte, alcançar um público maior, cara, eu acho que seria um filme com tudo pra fazer muito sucesso. Eu escolheria Carvão ao invés de Marte 1. Marte 1 é um filmaço, a gente tem vídeo aqui, a gente falou tudo lá. Mas eu acho que Carvão é mais filme pra premiação. E vou explicar por quê, pode ser um pouco polêmico. Mas eu acho que Marte 1, ele conversa muito mais com o povo brasileiro, sabe? Eu acho que você tem que viver essa realidade pra você sentir o impacto que a gente sente. Eu fico me perguntando, pô, se um gringo for ver Marte 1, eu acho que ele vai gostar, porque o filme é muito bom, mas talvez ele não cause tanto impacto, ele vai perder, sabe, um pouco da força, porque não vive essa realidade. Eu acho que dá pra fazer uma comparação meio esdrúxula, mas eu acho que dá pra entender, entre Marte 1 e Nomadland. Eu acho que Nomadland, quando a gente vê Nomadland, a gente não, pelo menos não causou tanto impacto na gente, porque é uma realidade muito distante da nossa. Então acho que Marte 1 pode parecer isso para os gringos, entendeu? Eu acho que um gringo, esse é um negócio de Carvão. Uma pessoa de fora do Brasil, principalmente europeu, americano, vendo Carvão, a história em si, se você tirar todas as nuances de classe, todas as nuances da sociedade brasileira, a história em si é muito atrativa ainda. Ela é mais universal, ela conversa com... Porque a linha narrativa é interessante de acompanhar, mesmo sem as características peculiares da sociedade brasileira. Essas características dão, assim, uma força pra história incrível. Indo pra lata, então, cara, eu gostei muito, assim, eu super indico que vocês vejam, por favor, é muito bom. Eu vou ficar com nota 9.2. Eu também me amarrei, pra mim deve ser, eu acho que é o melhor filme brasileiro de 2022, eu botaria isso, então vou ficar com nota 8.5. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo, até logo, tchau, tchau.